nossa imaginação. Se não valorizar, com certeza você vai me perder. Ei, Rosinha, bora dançar? Não, obrigada. Só uma. Amigo, licença, ela é casada. Deixa O ela em maior casa. valor, mulher casada, eu gosto é do perigo. Amor, tá bom, não insista. Ali ela vai falar com Resolve ali aquela bronca ali. Meu Deus, lá vem meu Tá marido. acontecendo alguma coisa aí, amor? Sim, esse rapaz que tá insistindo em dançar comigo. Oxi, E aí, cabuloso! Vocês se conhecem? Meu parceiro das antigas aqui. Opa aí, meu parceiro, sabia que era essa mulher não, né? Relaxa, quer dançar com ela agora? Sério, olha, deixa quieto. Tá com alguém aí, é? Aí, meu parceiro, casca de bala ali. Beleza. Escute, então vamos fazer o seguinte, vamos tomar uma cervejinha comigo ali? Bora. Eu vou comprar um ali de rocha só pra vocês. Bora, meu parceiro. Deixa essa cerveja anda. É ali fora, porque aqui no bar é mais caro. Tá ligado? Que mundo. Aconteceu com o boi aí, hein? Meu irmão, ele saiu pra tomar uma cerveja pra cá no boy. Não vai ficar assim não, viu? Nós vai cobrar. Pode deixar, cobrar.